E aí, meus filhos, tudo bom com vocês? Bem-vindo aqui no meu canal, você que tá vendo agora por aqui, seja bem-vindo. E hoje o vídeo é sobre as fogueiras de São João, São Pedro e Santo Antônio. A fogueira é tradição aqui, né, no Nordeste, Paraíba. São João traz o batismo, foi o santo que batizou o Jesus, né? Foi o que batizou, quem batiza os povos hoje em dia, né? Que é aclamado Espírito Santo. Santo Antônio, o santo casamenteiro, que tanta gente quer casar por aí, ó. Tá sabendo que tá querendo casar, bicho. Tô sabendo, ó. E São Pedro é a porta das águas, né? Que segura o céu. E por tradição aqui, pelo menos aqui em casa, tem gente que cada um faz sua fogueira, dependendo da fogueira, entendeu? Tem gente que nem faz fogueira, mas a tradição é Santo Antônio, que é dia 13, aí vem São João, que é dia 24, e vem São Pedro, que é dia 29. Mas a fogueira é sempre aqui, a tradição do pai é feita às vésperas. Então costuma acender 6 horas. Agora é uns 5h50, daqui a pouco, às 5h50, quando for às 6 horas, mais ou menos, ele vai acender a fogueira. Aqui uns 6 e pouco. Aí eu vou mostrar a fogueira a vocês aqui. E São João é dia 23, que é hoje, dia 23. E São Pedro, não, São João já foi passado, no caso. Agora São Pedro dia 27. Não, dia 28, que é dia 29, entendeu? São Pedro dia 29, tá entendendo? Tá entendendo? Tá compreendendo? Dia 29, entendeu? As tradições são essas, são os 3 santos do São João, que é o mês junino, né, de São João, que é em junho. E para vacinar daqui a pouco, eu vou mostrar a fogueira acesa para vocês. Fica à vontade aí. A fogueira tem uma tradição muito bonita, que é o que? Aconchegar a família ao redor da fogueira, né? Para comer um milho assado. Essa fogueira já foi tirada por mim aqui e os meus irmãos aqui em casa. É comer o milho assado, que é a festa típica, cada um dança do seu jeito. E é aconchegar a família ao redor da fogueira, que se esquentar, né? Que a representatividade principal da fogueira é essa. E assim que é comemorada. Quando eu tiver acesa, eu vou mostrar a vocês aqui, para ver se tem vergonha de aparecer. E assim vai acender a fogueira e eu mostrarei a vocês como tá bonita ela aqui. Vai ficar bonita. Aí vai arrumar um milhinho, colocar nela. Quando tiver em brasa, a fogueira, claro que vai ser em brasa, né? Se você colocar o fogo no fogo, vai ficar fubeado, entendeu? Olha o forrozinho. Eu não sei se tem copyright essa música, eu vou deixar a música embaçada. A minha voz embaçada. Mas espero que vocês entendam aí. Que vai ser um mecânico, eu vou virar um robô. Eu sou um robô. Só tem doido. Olha o fogo, agora vai ter chuva aí, ó. São Pedro vai abrir as portas do céu aí, meu filho, agora. Agora vai chover, meu compadre. São Pedro abençoa quem faz a fogueirinha dele. Santo Antônio em casa e São João se batiza, não sei o que faz não. Faz o que, pai, São João? São João era anunciar que Jesus ia chegar ao mundo. Pronto, São João anuncia o mundo, pronto. Ah, agora falta só o milho. Se não tiver o milho, faço inveja e come e vou-se embora. Deixo vocês aí. Não, milho! O milho é milho! E como? Ihu! Olha o fogo! Comer milho, bora. Tem gente que faz fogueira no dia mesmo, aqui é nas vésperas, aqui, ó. Eu não sou muito festeiro. O meu milho vou pra cama. Não gosto de festa não. Maria, faz que o carro tá em vaga, né? É mesmo. Né? Ó, quer gente agora aqui, ó. Quer gente, ó. Quer cabeça. O outro no Minecraft aqui, ó. Riquelme aqui, ó. Do Free Fire, do YouTube, né, Riquelme? Não, é Minecraft. Vai dançar. Vai dançar, meu filho. Minecraft não. Vai dançar. É São João. Tô ocupado. É São João. Tô ocupado. É São João. Mas tô ocupado. Eita, agora tem milho aqui assado aqui, ó. Agora tem milho. Daqui a pouco tô correndo. Comer milho, fazer inveja a vocês e meter o pé. Tá, João?
Tira um pra eu aí, João. Escapa o meu, João. Eu tô mais salva, só pra tu não. Aí, ó. O bicho bonito, ó. Tem que se inscrever pra esse bonitão aqui, ó. Olha o bicho bonito. Só ele dar os 1000 likes, né, João? Aí, tá. João! Ô, João! Não vai precisar ali não, viu, Maria? Já arranquei metade pula tudo em hoje aí, vocês. A outra tá braba ali, ó. A caca ali, ó. Tá braba. Tá braba. Memi! Só mi! O meu primo Zé Cotoca, mendicante que faz dog e cantou pelo água e enrolou e deu irmão. Que mentira mais danada, que lorota mais à toa. Da nonágua não é possível, é Cotoca e da sua. Isso é tudo pessoal. Almei. Boas festas, feliz São Pedro. Se beber não dirija, se dirigir beba. Bata no aparelho e morra, seu desgraçado. Vai, que o juiz não deixar. E com copyright, não sei como é que se chama. Eu não vou tirar não. Vai do jeito que tá e vai tudo pra lá. E adeus, se inscreve no canal. E tchau, obrigado. Comigo aqui, ó.